sou a tia Dani e hoje a gente vai fazer um vídeo muito importante. Pessoal, vocês sabem dos perigos que tá rolando por aí do mosquito da dengue. Pessoal, é muito importante a gente cuidar da nossa casa para não ter mais mosquito. Para me ajudar... Sofia! João! Vocês estão de exploradores para caçar mosquito? Sofia, gostei do seu look, hein? Será que você vai conseguir pegar muito mosquito? Mostra a gente aí o que que você tem com esse arsenal de exploradora de mosquito da dengue. Gente, eu vou poder mostrar lá na área real. Sofia, a gente vai procurar pela nossa casa se tem algum foco de mosquito da dengue. Claro, o primeiro lugar, gente, vai ser o lugar que mais tem mosquito na casa. É aonde? No quarto da mamãe. Sofia, não é isso, Sofia. A gente tem que buscar os focos de mosquito da dengue pela casa. Os mosquitos vivem onde tem água parada. Água parada é o foco do mosquito da dengue. Então, a gente vai procurar aonde tem mosquito da dengue nos cantinhos da casa que tem água parada. Vamos ver se na nossa casa tem algum lugar com água parada? Ó, a água parada fica... Vamos procurar onde tem água parada pela casa. João, bota seu binóculos. Olha por aí se você tá vendo algum mosquito. Eu tô vendo. Aonde, João? O pescoço. João, vamos procurar. Gente, onde tem água parada? Sofia achou algum foco de água parada? Aonde? Achei. Achou, João? Sofia, aonde? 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 Aqui. Aonde? Tem um lugar que aparece muito pernão também, gente. Gente. Aquário da Tuga. Olha aqui. Tem água parada no brinquedo. Não pode. Sofia, vê se você vê por aqui algum foco de mosquito da dengue. Pega seu binóculos. O que que você tem? Cadê o binóculo, Sofia? É muito pequeno. Tem que olhar bem. Olha, aqui parece que não vai ter. João, olha ali. Mas eu sei um lugar que pode ter. Aonde? Aonde, Sofia? Lá em outro lugar. Gente, ó, o João tá vendo se tem algum foco aqui de mosquito da dengue, que é alguma larvinha do mosquito, que é muito importante eu a gente conferir. Onde que tem, gente. Aonde, Sofia? Onde tem mais lugar na casa que pode ter foco de mosquito da dengue? Bem, lá no... Onde e... Tuga vivo. Tudo bem, vamos lá. Tem água muito parada. E esses dias eu já achei... Um monte de larva. Uau! Deus que me livre. A gente tem que acabar com esse foco. Primeiro, vamos acabar com esse foco. Sabe como que eu acabo? Ó, ó. Joga a água parada fora. Não pode ter água parada em lugar nenhum. Beleza? João, mais algum lugar onde pode ter água parada? Em garrafas de água. Onde tem garrafas de água nessa casa? Vamos procurar. Aqui, achei! Vamos ver se tem algum foco de mosquito da dengue nessas garrafas paradas. Mas, Sofia, tá vê se tem... bebido. Hã? Mas tá tudo bebido. Mas vê se tem água dentro. Olha bem, se tem algum foco de mosquito da dengue aí. Não. Não tem, né? Não tem nada? Nadinha, zero? Nada. Olha direito com seus acessórios se tem alguma coisa... Porque, ó, a Sofia tem vários acessórios, gente, importantes pra gente verificar. Olha bem. E aí, achou alguma larva? Nada? Então tá, gente, ó, nada de larva nessas garrafas paradas. Elas estão todas de boca pra baixo, ó. Não. Meu Deus, Sofia. Sofia do céu. Sofia, vamos tirar essas garrafas daí? Ó, gente, a missão é botar todas as garrafas de boca para baixo. Isso aqui é foco de mosquito. Não pode! Sofia do céu! Sofia, pode ser da chuva aqui. Meu Deus do céu, tá vendo? Eu quero que vocês confiram na casa de vocês que é muito sério isso, tá? Isso é de verdade, ó. Aconteceu na nossa casa. Meu Deus. Sofia, agora que a gente já achou mais um foco, vamos procurar mais por aí. Bora. Pessoal, uma coisa é verdade. Com as chuvas, que essa época chove muito, dá muita água em todo canto. Então você tem que conferir nas plantas, potinhos de plantas.
conferir. Gente, vamos para onde eu sei que onde tem deve ter muito mosquito. Vamos lá. Chegamos aqui, é muito importante verificar. Gente, verdade, aqui tem o nosso animal que mora dentro de uma água. Ó, é a tuga. Ela tem a bombinha dela que faz entrar água lá, ó. Tá vendo? A água fica rodando. Mas a Sofia pegou um pouco de água pra fazer a análise. Ó, vamos analisar com o aparelho necessário. Sofia, como chama esse aparelho? Como? Sofia, você tá inventando, né? Gente, a Sofia vai verificar se realmente tem alguma coisa aqui dentro que tem algum tipo de lava. Olha bem, Sofia. E aí, conseguiu ver? Olha aqui, gente, o que a Sofia tá conseguindo enxergar dentro desse microscópio, ó. Tá vendo aqui do lado, ó? Exatamente. O que foi? Achou? Mãe, dá pra ver tudo. Ó. Dá? João, olha, vê se você consegue enxergar de verdade. Tem alguma coisa na água? Tem, Sofia? Conta pra gente. Gente, a Sofia tá achou alguma coisa e não quer falar. João, o que será que ela achou, hein? Eu não sei se eu achei. Ó, a Sofia tá analisando a água com o microscópio. Achei. Ó, achou? João, sério? Dá uma olhada. É sério. Gente, eu achei de verdade. Hã? Novinho, de pelo longo. Meu Deus. De verdade? Sim, é sério. Deixa o João ver. Eu João, não sei, olha. Ele ainda tá aqui. Deixa o João ver. João, tem que botar o olho, vai. Coloca o olho bem aberto. Não dá pra enxergar nada. Ó, e vai virando aqui até você encaixar, tá vendo? Ó, vai virando aqui até você olhar. Isso aí. Ah, chegou mais perto, boa. Não. Conseguiu ver? Deixa eu mostrar como é que faz. Ó, vamos ver. Ah, a Sofia conseguiu olhar, ó. Eca. Tem, gente? Não, aqui tá cheio de coisa. Será que não é cocô da tuga, não? Pode ser, né? Cara, isso daqui tá cheio de negócio. Gente, ó. Credo, cheio de cabelo. Sofia, eca, é pelo. Gente, ó, vamos limpar o aquário da tuga? Nunca bebem essa água, gente. Por Deus que me livre. Não dá pra ver, mas aqui dentro dá pra ver uma coisa absurda. É, Sofia? Ó. Enfia a câmera. Deixa eu ver se o pessoal consegue ver alguma coisa aqui. Sofia, eu acho que não consegue. É muito pesado. Ih, eu acho que o pessoal deve estar vendo, porque eu estou conseguindo ver da câmera. Gente, ó, não dá pra ver muito bem, mas eu já mostrei aí pra vocês o que a Sofia conseguiu ver, né? Muito importante isso, Sofia. Jamais beber água suja, né? Jamais, pessoal, ó. Gente, tá cheio de ponto, pelo, cabelo. E, ó, outra coisa importante. Outro foco do mosquito da dengue é dentro de pneus. Você, se tem algum pneu velho aí na sua casa, balança ele e tira a água parada, hein? Não pode ter água parada em nada. Vamos nos livrar desse mosquito feio que deixa muita gente dodói. É muito triste, não pode de jeito nenhum. Então, né, Sofia? Eu vou pegar mais um pouquinho de água pra gente... Pra fazer mais análises? Gente, a Sofia gostou dessa coisa de ser exploradora, hein? Eu acho que ela vai ser, sabe o quê? Bióloga. Vamos contra a dengue! Isso aí, pessoal! Já finalizamos todos os focos de mosquito aqui dessa casa, Sofia? Sim! Qual é importante saber? Garrafas de água vazias com água dentro. Pneus. Mais o quê? Água dos animais. Olha lá, dona Tuga, ó. Tem que limpar sempre o aquário da dona Tuga lá, ó. Tá bem ali, ó. Mesmo com a bombinha, tem que limpar, né, Sofia? E mais aonde? Vasinhos das... plantas. Vaso de planta, pessoal. E qualquer outra coisa que acumule água. Não é verdade, João? Tchau, pessoal. Isso, copos. Muito bem. Tchau, pessoal. Não se esqueça de deixar o nosso... like.
like. Até o próximo vídeo.